Terrible Tudors, gorgeous Georgians, time is too, as far woeful wars, ferocious fights, stingy castles, daring knights, horrors that defy description, cutthroat, council, full ejection, vicious Vikings, cruel crime punishment from ancient times, Roman, rotten, rank and rubler, cavemen, savage, fierce and tubeless groovy Greeks, brainy sages, need a with Middle Ages, gory stories, we do that, and your host are talking rats, the past is no longer a mystery, welcome to horrible history. e servos de verdade e bem-vindos a mais um verdadeira história no Verso. Bom, muita gente pediu o Kita, outros pediram Hidikata, teve gente que pediu o Shinsengumi inteiro e realmente não dá para falar de um só. Então, hoje o nosso verdadeira história será sobre o Shinsengumi. Eu espero que tenham gostado, porque esse tema é um pouquinho difícil de estudar aqui no Brasil sem ser por animes. É. É um pouquinho porque mesmo pesquisa histórica, a maior parte do pessoal se concentra no período Sengoku e não no período Tokugawa tardio, enfim. Ou Bakumatsu. Enfim, sem mais delongas, vamos começar com o vídeo. O Shinsengumi é um grupo do Japão no final do período Bakumatsu, ou Tokugawa tardio, que servia aos interesses do Shogun. Eles formaram em eles se formaram em 1863 e suas atividades foram encerradas oficialmente em 1869. O grupo do Shinsegumi foi originalmente criado para proteger os representantes do shogunato em Kyoto, no período uma das cidades mais sangrentas de todo o Japão, por diversas disputas políticas envolvendo a chegada de, dos estrangeiros e a abertura dos portos japoneses. Diversos grupos internos do Japão foram contra a entrada de estrangeiros no Japão e queriam a expulsão imediata deles. Porém, o shogun optou por abrir os portos e receber esses estrangeiros. Vários ronins migraram para a capital a fim de proteger a sua nação da invasão estrangeira e outros para proteger as leis do shogun. E é por isso que vem aquelas piadas do Guintama. <laughs> Enfim, isso fez com que Kyoto literalmente tivesse centenas de grupos extremistas se enfrentando. Sangue correu pelas ruas. Aí entra a figura de Matsudaira Katamori, um daimyo que decidiu criar um grupo de espadachins que protegeria Kyoto e manteria a ordem e protegeria um shogun durante as passagens pela cidade. Assim nasceu o Roshigumi. Um grupo de Ranins, ou Ranins, como é a pronúncia certa? Roshigumi, que enfrentaria outros Ranins. Porém, um dos seus superiores tinha intuitos maliciosos, desejando derrubar o Shogun. Com isso, parte do grupo rejeitou os planos contra o Shogun. 13 ex-membros do Roshigumi eventualmente fundaram um novo grupo chamado Mibu Roshigumi ou Mibugumi. No ano de 1863, esse subgrupo de Roshigumi decidiu apenas proteger representantes do Shogunato e proteger as ruas de Kyoto. Com e com isso, para representar a mudança de seus objetivos com relação às ações do Urushigumi, eles trocaram seu nome para Shinsengumi, que significa algo como novo seleto grupo. Uma vez o grupo formado, o poder foi dividido em três membros, Kondo Isami, Serizawa Kamo, Nimi Nishiki, que, na verdade, não tinha nenhum poder real dentro da organização. Quando, junto de seu braço direito, Hidikawa Toshizou... Ah, Hidikata, não esse do Fate, o outro. Hum. É, vamos continuar. Tramaram tomar o controle do Shisengumi ao descobrir que Nimi extorquia dinheiro para usar com gueixas e que Serizawa utilizava métodos violentos e injustos para chegar a seus fins. Hidikata, junto com o Okita e outros dois membros leais, a quando assinar, assassinaram Serizawa de seus, e o outro de seus comandantes. Nimi foi forçado a cometer seppuku. Uma vez formado e com pouca supervisão, os membros do Shisengumi abordavam qualquer Onin que encontrassem. E se o mesmo não tivesse documentações e não fosse capaz de informar que... De que feudo eles tinham vindo? Ai, essa palavra. Eu ainda vou pesquisar para lembrar qual é a palavra certa. Não é feudo. Seus membros retalhavam no, o retalhavam no lugar. O que provocou medo e ódio da população de Kyoto, dando a eles os apelidos de Lobos de Mibu. De acordo com alguns romances, eles recrutavam membros que deveriam passar por três testes. O primeiro era enfrentarem outros candidatos com espadas de madeira. Os mais habilidosos entre eles deveriam enfrentar um membro já treinado do Shinsengumi. E por fim, Hidikata e Yamami. Yamami. Não. Yamanami. Finalmente! decidiram é, de acordo com o resultado dos inscritos que entraria. O Shin Singumi utilizava uniformes simples, quimonos azuis com detalhes em branco nas mangas. Não em comum um deles carregava consigo o estandarte do grupo, uma bandeira vermelha com detalhe em branco, com o ideograma de sinceridade. Alguns dizem que deveria ser lealdade. O grupo começou a com apenas 13 membros, mas chegaram em seu auge possuindo 300 membros. Em suas fileiras. Os três membros mais importantes eram Kondo, Hidikata e Okita. O Shinsengumi tinha cinco leis absolutas. Não é permitido se desviar do caminho que um homem deve trilhar. Não é permitido sair do Shinsengumi. Não é permitido arrecadar dinheiro para proveito próprio. Não é permitido se envolver em processos jurídicos de terceiros e. Não é permitido se envolver em lutas de caráter particular. Um dos casos mais famosos do Shinsengumi foi um incidente na Espedaria Ikeda, ou Ikedaya. Eles haviam capturado um pró-imperialista e descobriram um plano de incendiar Kyoto. Batariam os membros importantes do shogunato e levariam o imperador. O Shinsengumi informou o caso às autoridades, porém, Ninguém fora, fora eles chegou à hospedaria e eles atacaram sozinhos, massacrando a todos e recebendo a aprovação do imperador. É, o imperador não estava a favor das ideias pró-imperialistas. Não ainda. Depois ele meio que foi forçado a aceitá-las. Apesar do grande destaque eventualmente Duas das principais facções imperialistas se uniram e encerraram os conflitos, passando o poder de volta ao imperador e encerrando o shogunato de vez. Isso deu origem às guerras civis, Boshin, quando foi surpreendido e morto por soldados imperiais. Hidikata tomou a liderança do Shinsengumi e eventualmente foi morto em batalha por tiros de metralhadora, dando um fim ao Shinsengumi. Os remanescentes se juntaram ao novo governo, se esconderam ou arranjaram outros empregos. Soma Kazue, o último líder do Shinsengumi, se rendeu e foi exilado para a ilha Nidima, dando início à era Meiji. O Shinsengumi tinha uma hierarquia forte com seu líder superior sendo o comandante Kondo Isamu, seguido do vice-comandante Hidikata Toshizou. Ah, a rede <coughs> Secretário-Geral Yaman, Yamanami Keisuke e o oficial da Steff Taro. Além de 10 capitães, 10 comandantes de espionagens e centenas de soldados. Agora vamos falar um pouco mais a fundo dos dois membros principais que vocês querem saber de verdade. Começando com Okita Sadi. Considerado muito belo, na verdade diziam até que ele era meio andrógeno, lembrava uma mulher, tanto que na maioria dos animes ele parece um pouco com uma mulher. É só nesse no Hakouke. Ah. É <laughs> ou ele é uma. É, tirando em Hakuoki, que ele não parece uma mulher, nos demais ele parece uma mulher ou ele é uma, como essa que, que está aqui do meu lado. <laughs> Filho de um samurai da eternamente longa linhagem dos Fujiwara, o que lhe conferia um título de nobreza, Okita foi criado junto de sua irmã e seu marido quando tinha 10 anos, após a morte de seu pai. Ele era um gênio espadachim. Com 12 anos, derrotou o seu próprio professor de Kenjutsu. E aos 19, se tornou um instrutor do dojo Sheikan. Okita participou do assassinato do antigo líder do Roshigumi. E durante o ataque à hospedaria, foi sozinho para o segundo andar onde eventualmente acabou desmaiando por anemia devido ao calor do incêndio que começou devido à luta contra os pró-imperialistas. Ele era descrito como uma pessoa gentil e amistosa, que constantemente contava piadas e brincava com crianças nas redondezas. Porém, Toren, como instrutor, era severo e bastante exigente. Sua espada tinha o nome de Kaga Kiyomitsu. No último ano do Shinsengumi, Okita foi vítima de tuberculose e ficou gravemente doente, sendo afastado de sua posição de comandante e ficando principalmente como instrutor dos novos cadetes. Okita eventualmente ficou doente demais, até mesmo para isso, e ficou em repouso, visitando seus amigos raramente, até morrer dois meses depois do assassinato de Kondo. Agora, Hidikata era o oposto polar de Okita. Nascido de fazendeiros, ele praticava com a espada, pulando de dojo em dojo, enquanto podia, vendia medicamento feito por sua família. Até se encontrar com Kondo ainda jovens. Hidikata tornou-se estudante efetivo da escola de Kondo, e também muito leal ao seu grande amigo pelos anos que, vi que viriam. Ele, junto de vários estudantes de Kondo, se uniram aos Uroshigumi e se separaram deles quando se provaram sendo, na verdade, anti shogunato Formado, formando o Shinsengumi como o braço direito de Kondo. Ele foi um dos principais planejadores da unificação do poder do, de Shinsengumi sobre o comando de Kondo e também quem definiu as cinco leis do Shinsengumi, para que os erros cometidos pelos antigos líderes não manchassem o nome do grupo. Ele possuía duas espadas com o nome de Izuminokami, Kanesada e Horikawa Kunihiro. Hidikata era tão habilidoso com a espada quanto com a cabeça. Em outros conflitos que o Shin participou, Hidikata era literalmente literalmente deu as ordens a seus homens de impedir outros grupos de participarem das batalhas para que o Shin Sengumi tomasse todas as glórias da vitória. Sendo que ele mesmo sempre se colocava na linha de frente para participar das lutas. Durante a Guerra Bushi, Hidikata tomou a liderança do Shinsengumi após a morte de Kondo. Muitos de seus membros perderam a vida em combate contra as armas de fogo e ele percebeu que a Era da Espada estava acabada. Hidikata permaneceu no fronte até se ferir no pé e, retornando um mês depois... Cata finalmente foi morto por uma saivada de metralhadoras. E com isso é tudo. Espero que tenham gostado. É... Daria sim para falar mais deles, só que nenhum deles virou servo, né? Infelizmente. E se for para falar mais deles, a gente precisaria de mais vídeos. Bom, é um tema bem interessante esse, e eu, tenho... eu fico feliz de ter trazido ele até vocês. Por hoje é tudo, então não se esqueçam de deixar like, ativar o sininho, caso não sejam inscritos ou tenham sido desinscritos. Verificam se for, se vocês foram desinscritos, porque o YouTube tem feito isso com muita gente, e em muitos canais, possivelmente aqui com a gente também. Então é isso. Um beijo para todos vocês e tchau. Tall tales Atrocious acts We gave you all the and facts the, the ugly truth, truth. No glad or glitz We showed you all the juicy bits Scary, ghastly, mean and cruel Stuff they don't teach you at school The past is no longer a mystery Hope you enjoyed Horrible history.